segundo episódio dos Diários de Steampunk. Apesar de estarmos a exibir este episódio em segundo lugar, foi o primeiro a ser gravado. Aproveitamos uma visita a Lisboa e falamos com a Telma do Ler e Refletir e com a Carla do Este Meu Cantinho. Falamos sobre o livro Diário em Duque, da Melvin Brooke, que é um livro de romance steampunk, e a conversa foi muito longa e começou a descambar logo desde o início, portanto estão avisados, têm bolinha vermelha ou ser vermelho. E como foi tão longa a conversa, nós cortámos e escolhemos fazer o episódio em modo best-of. Esperemos que gostem e vemo-nos daqui a 15 dias para o próximo episódio. Eu gostava de começar fora da capa. Sim, tem algum grande atrativo. Pera, pera. Atrativo. Não, não mostra a capa, mas assim... O chamado Mentiti. Posso dizer uma nota? É o Mentiti porque... Chama-se Mentiti porque tem as titis. Titis do Men. Eu acho que isso é bom. Nós temos uma audiência hoje. Se não tiver isso muito fácil. E estamos a beber água, como é? É água. É água. Mas é um facto que aqui o romance é uma parte, mas não é tudo. Porque a história vale a pena, só por si. Aliás, ao início, cada vez que eles se encontravam, eu ficava... Nunca mais acaba esta coisa deles andarem ali, que é para continuar a história, porque achei a história mesmo gira e... olha, podemos falar agora de mundos. Sim. O que vocês acharam? Foi o mundo que me puxou... Primeiro a história alternativa, que acho que é o que a Carla gosta mais, yeah. Que é a parte da... É muito da Horde de Mongol. Até porque nos livros isso não está muito bem explícito, é preciso andar a ler os contos, é preciso ir ao site da autora para perceber o que é que leva até à... Já falaram de spoilers, até à queda da torre que controla os agentes Nando. E para perceber isso é preciso ir mesmo ao blog da autora e ler tipo as facas que ela tem. Por acaso gostava de te chamar a atenção para isso. Acho um espetáculo o trabalho que a autora fez para criar aquele mundo, para criar aquela backstory, para justificar todo este mundo, porque ela parte da nossa história e desenvolve-a. E isso mostra um conhecimento, mostra um estudo exaustivo daquela época, ela até se dá o trabalho de pôr um mapa do mundo dela. Sim, foi divertidíssimo. O dia em que ela pôs o mapa, ela disse: eu não tenho jeito, espera. Não divulga, eu não tenho jeito, não sei. Que é muito mal, mas pronto, o mapa. As vossas pediram e aqui tem. Estávamos a falar dos pormenores que a autora se dedicou para escrever a história antes da história do The Iron Duke, e um dos pontos em que ela menciona logo os lusitanos, logo no início do primeiro capítulo, e logo aí foi daquelas coisas que eu achei logo muito interessante, porque ela foi exatamente a esse pormenor, não falou nem os portugueses, nem os ibéricos, é os lusitanos. E a partir daí ela fala da história mongol em que o Império invadiu a Europa, em vez de ter acontecido a queda, como realmente aconteceu, a queda dentro do Império Mongol, e não chegaram a fazer a invasão. E também há muitos povos que fogem e refugiam-se nas Américas, que na altura já tinham descoberto, e não chega a perceber, não tinham descoberto. Acho que não descobriram, ou então... Os portugueses já estavam a começar a... Ela respondeu isso, eles estavam a começar a fazer porque e de repente saem... É uma coisa que eu ia perguntar. Vocês perceberam mais ou menos a timeline daqui? Sim, foi na altura do Leonardo da Vinci. Ou seja, finais de 1400, inícios de 1500. Que é exatamente quando os portugueses começam a... É que eu tinha percebido que ela falou do Marco Polo, por exemplo. Quando foi às Alpes, em 1350. E foi anos antes da invasão. Exato, ele depois regressou à Europa, leva os cientistas levam de cerca de 200 anos a desenvolver a tecnologia.
e depois é que atacam, por isso eles atacam mais ou menos por alturas em que os portugueses começavam a fazer os descobrimentos. Uhum. E isto passa-se 200 anos depois da invasão, ou seja, 400 anos depois dessa viagem do Mar de Pombal. Exatamente. Pronto, é isso. Aliás, eu acho que piada é porque o livro é do romance, mas começa com o corpo a cair. A cair do céu. Sim. E a gente fica, uou, é mistério. Sempre muito romântico, com o corpo a cair. É um mistério, é um livro de aventuras. Uma mescla. É uma mistura de tudo. E depois tem o romance, porque, como já me explicaram, como é que se considera romance? Quando o centro da história é a relação deles os dois e realmente não se pode escapar a isso. Mas eu não acho que seja o centro da história. Acho que o centro da história é o que é que está por trás de todo aquele mistério que move as personagens à procura e que elas estão a defender, e depois há aquele grupo que quer levar aquela arma para a Inglaterra. Que isso não foi explicado ainda no Heart of Steel. Eu acho que já falamos várias vezes dos nanoagentes e temos que explicar, porque para mim também foi a parte mais repescada do livro que me custou a perceber mais. Os cientistas foram para a Mongólia, desenvolveram durante 200 anos uma tecnologia em que tem a nanotecnologia. Isto é um bocadinho difícil de compreender quando se trata de objetos metálicos. Eu, pelo menos, foi difícil, porque se é tudo metálico e mecânico... Como é que pode ser tão pequeno, como é que pode de modo ser a correr nas veias e controlar as pessoas? Ela não explica como é que funciona, mas nós sabemos que existe. E então as pessoas vivem infectadas com nanoagentes. Os Bounders que fugiram para os Estados Unidos e regressaram não têm nanoagentes. Também é curioso, os nanoagentes vinham no açúcar que vinha da... Que eles metiam no chá. Médio Oriente. Exatamente. E, no, e os Bounders usam o açúcar da América. Exato. É diferente. E mãe, vamos falar das personagens agora. Sim. Porque eu tive um grande problema com uma personagem. Ah, Reese. Que toda a gente teve. Que eu não consigo perceber o fascínio com ele. Eu acho que é mesmo só a partir tipo, do último quarto livro em que tu começas tipo, a tolerá-lo. Mas consigo mais ele volta a ser capitão do navio. Não sei se já chegaste a esse ponto. Eu acho que só aí em que ele voltou a ser comandante do navio é que realmente, ah, pronto, está no clima dele. Já tinha alguma lógica ele ser assim tão. Tão bom, sim. Eu achei-o extremamente possessivo e muito, muito creepy. O facto dele sempre que chegava à beira dela, ela estava sempre a sentir o bafo quente dele. Eu pensei, se alguém sempre quisesse falar comigo, estivesse sempre em cima da minha orelha, eu ficava muito, muito assustada. Muito perturbada. Perturbada mesmo. Eu achei uma, sempre são todos assim. São os alfamelos. É tudo assim. Eu também não sou grande fã de alfamelos. E também me deu muita confusão. Mas, e, por exemplo, eu gostei imenso da Mina. Mas, por um lado, também me chateou que ela, tipo, ela ficou tão... Porquê? Uma pessoa tão inteligente, uma pessoa... Mas tem... Eu achei que tinha uma lógica, porque ele foi o único que olhou para ela sem olhar da forma como os outros a olhavam. Ah, mas será que isso chega? Na vida real, não... Tem-se que ver que ela tem feições mongóis e que eram... Era visto como... Ela era ostracizada por toda a gente. Mas ele também odiava os mongóis, quer dizer, só por ela ser diferente do que ele olhou para ela. Eu acho que ele não odiava os mongóis, porque ele não teve o contacto que a Mina teve. Ele odiava era que o controlassem, ele gostava da liberdade. E o facto de ele ser um capitão, os capitães não têm que responder a ninguém. Ele tinha sido pirata, ele tinha navegado por meio mundo, ele conhecia, já tinha visto. Aquela altura do controlo que a Mina sofreu, ou que toda a gente sofreu, Ele não passou por isso. Mas passou às mãos de outras pessoas para ser vendido como escravo. Sim, mas sabes que ele saiu sempre por cima. E de género. Ele saiu sempre por cima porque ele acabou, não acabou no fundo do mar, não é? Ele acabou comandante do navio, capitão do navio. Não é ele. Escravo, se calhar, nem sempre teve por cima.
este tipo e já está muito mais confortável a falar sobre isto. E eu não deixo de conseguir as intenções, diga. Nós é que pensamos. As intenções. Sim. Mas o que eu estava a dizer, até mesmo a própria destruição da torre pelo Iron Duke, que foi, digamos, quase que acidental. Porque sim, ele nem sequer tinha ideia da repercussão daquilo que ele ia fazer. Ele só sabia que ia que acabar com exatamente. E outra coisa que eu acho bastante interessante é a relação da autora, da Mel Janbrook, com os fãs. E inclusive tem assistido bits interessantes em que ela nos manda trading cards aos fãs. Não é um truque de magia. Envia trading cards com os personagens principais das histórias. Estes foram criados por uma fã. Criou os desenhos, mostrou à Melzane e ela gostou muito. E mandou fazer as trading cards para oferecer a fãs em passatempos, etc. E eu ganhei o passatempo. Ela enviou-me o e-book por e-mail. E depois eu pensei que, pronto, não ia ganhar as trading cards porque era leitora internacional e passado quase 2 meses recebi o envelope com as trading cards enviado por ela e pronto, entrei a estreia. Pronto, então, este é um bom livro se vocês nunca leram um romance para começar e principalmente se gostam de steampunk. Nós aqui recomendamos e se tiverem alguma opinião para partilhar connosco, perguntas ou sugestões ou coisas, pronto, enviem-nos um vídeo ou um e-mail ou uma mensagem ou qualquer coisa ou um comentário, bons ou maus, provavelmente vamos ter os comentários, género, que horror, mentiras. Aceitamos comentários tipo... Quando é que publico o livro em Portugal? Ah, sim. Ou então vamos sim, publicar esse livro em Portugal? Sugestão de publicar este livro em Portugal, por exemplo. E sim. Ai, por exemplo, se forem homens e tenham lido este livro ou queiram ler, ou pronto, depois digam-nos o que é que acham. E digam-nos o que é que acham acerca da capa. Gostava mesmo de saber a opinião do pessoal. Eu gostava de saber se realmente... Porque assim, apesar de ser o livro que é e com a capa que é, os homens fogem dela a 7 pés, porque tipo, serem vistos a ler um livro deste género, ou no Goodreads, dizer também, que estão a ler. Algumas mulheres também. Eu fujo destas capas, normalmente. Gostávamos mesmo de saber se, passando, digamos, a vergonha, a resistência da capa, lendo o livro, explorando o mundo da mesma maneira que nós exploramos, se realmente também o acharam interessante, porque este tipo de livros, eu acho que realmente... Sim, eu acho mesmo que este tipo de livros, as capas realmente direcionam para um certo tipo de público, mas queríamos saber se realmente, passando a resistência da capa, se também o género masculino também aprecia o trabalho da autora, da Mel Janbrook. Sim. Se são mais leitores, são mais livros vendidos. E mais hipótese de termos de ver. Ver se, quando fizermos a conversa sobre o Heart of Steel, se convidamos um rapaz para falar connosco. Será que vamos conseguir? Pronto, então, vamos terminar agora esta conversa. Obrigada por verem.